Unidos por um objetivo. Juntos pelo cooperativismo. Sistema OCB Espírito Santo. A pecuária de leite vem se modernizando nos últimos anos. E uma alternativa encontrada por muitos produtores, inclusive cooperados, é o Compost Barn, um sistema de confinamento de gado. É aqui na Fazenda Agropecuária A2D, a segunda maior produtora de leite do estado, que o Compost Barn está sendo empregado. Antes o sistema era o tradicional, a pasto. E toda terça-feira, você já sabe, tem as dicas da Vera Caser no programa. Hoje eu vou dar algumas dicas para você evitar que os atrasos, obstáculos, dificuldades atrapalhem as pessoas que querem se aproximar da cooperativa. Que tal começar o programa bem informado? Então, fique ligado nas dicas de comunicação da Vera Caser. Oi, Bruno! Olá, você que quer ampliar o quadro de associados da sua cooperativa e ajudar as pessoas e empresas a fazerem negócios com ela. Fique ligado aqui, porque hoje eu tenho dicas práticas para evitar um problema que afasta cooperados. Você quer trazer o cooperado e acha que está fazendo tudo certinho para ele conhecer a instituição, comprar os produtos e contratar os serviços. E ele tenta fazer isso, mas olha só o que acontece. Links os direcionam para a página errada. Eles não encontram produtos que buscam porque estão fora de estoque. Serviço de busca do site não funciona bem. Gente, esses são apenas alguns dos obstáculos que as pessoas encontram. E isso é só na chegada, porque muitas vezes, antes de conseguir a empresa ou cooperativa, ainda ocorrem muitos outros problemas. Nas etapas seguintes, vem ainda mais dificuldades. Na hora da compra, inclusive, e depois, então, nem se fala. São chamados pontos de fricção. Nós falamos recentemente sobre eles e hoje eu vou dar algumas dicas para você evitar que os atrasos, obstáculos, dificuldades atrapalhem as pessoas que querem se aproximar da cooperativa. Eu estou me baseando em dados de pesquisas divulgadas recentemente pelo Facebook, que mostram a realidade de empresas que trabalham com lojas físicas e com comércio eletrônico, ou com os dois. Falta de informações detalhadas é outro problema muito frequente que os consumidores também encontram e do qual reclamam bastante. Outra coisa também, ausência de chat ou do contato para ajudá-los a tirar dúvidas, gente. Olha, sem falar na lentidão do site para carregar e do fato de ele não ser otimizado para o celular. Isso não é admissível mais, né? Porque a maioria das pessoas usa a internet pelo celular. Aí o cooperado conseguiu vencer as barreiras e chegou ao momento que todo mundo adora, a compra. Um verdadeiro parque de diversões. Não. Encontra inimigos do negócio ali também. Vou falar só os piores. Preços diferentes nas lojas físicas e online. Pode isso, gente? Opções de custos de entrega sem clareza. Quanto o frete vai custar? Se for mais caro do que o produto, não vale nem a pena. O carrinho não salva os itens para uma tentativa futura de compra. Tive que interromper ali rapidamente o que eu estava fazendo e depois vou comprar. Cadê os produtos que estavam no carrinho? O gato comeu. E depois da compra, as piores surpresas. O produto entregue incompleto, errado ou danificado. A equipe de atendimento não é solícita. Existe solução. O bom é isso. Reduzindo os pontos de fricção, você vai melhorar a experiência do consumidor e gerar novas oportunidades de negócios. Alguns são bem simples para se eliminar. Vamos às dicas. O consumidor quer uma experiência rápida e simples.
suporte em todas as etapas da jornada de compra, desde a descoberta da marca, do negócio, do produto ou serviço. Encontrar informações claras, objetivas e relevantes em canais diversos da sua cooperativa. Entender facilmente como os produtos e serviços da sua cooperativa podem suprir as necessidades dele. E outra coisa, gente, se os anúncios forem incompletos, irrelevantes, ou se neles houver links para páginas erradas, as pessoas nunca irão descobrir as suas ofertas. O que que o consumidor não tolera? Demora de tempo de carregamento do site. Ninguém aguenta isso mais. Dificuldade em fazer pesquisas dentro de um portal. Dificuldades diversas de outros tipos. Exibição de itens não disponíveis no estoque. Por incrível que pareça, isso acontece direto. Eu vivi isso outro dia, ainda bem que não foi com uma cooperativa. O que evitar na hora da compra? Longos tempos de espera, já falamos sobre isso agora, né? Tanto no site quanto presencialmente. Opções de pagamento ineficientes ou limitadas. Só pode pagar em cheque ou dinheiro, ou só pode pagar em dinheiro. Isso não existe mais, né? Não aceito PIX. Muitos formulários para preencher, falhas na transação. Você vê que tem que resolver, são coisas que têm que ser resolvidas. E depois da compra, o consumidor espera atendimento rápido, atualizações sobre a entrega, suporte para o produto ou serviço que ele adquiriu. Básico, não é? E o que que você vai fazer? Prioridade, conhecer os consumidores. Isso vale para tudo. Você lembra? Sempre a gente está falando isso aqui, né? Descobrir esses benditos pontos de fricção. O que eles encontram, né? Esses pontos de fricção que os consumidores encontram em cada fase. Identificar essas ineficiências e pontos críticos para o abandono da compra, ou fisicamente, ou no carrinho ali na internet. Avaliar como os pontos de fricção estão afetando seus negócios, né? Os negócios da cooperativa. E aí elaborar um plano de ação para eliminar o atrito e melhorar a experiência do consumidor. Tem que focar nisso aí. É hora de agir rápido para não perder a confiança dos cooperados atuais e a atenção daqueles que podem vir, além de evitar a triste cena de ver a receita indo pelo ralo. E a dica final, ajude o associado a escorregar para dentro da sua cooperativa. Um abraço e até o próximo programa. A gente vai para um rápido intervalo e na volta vamos falar sobre um sistema de confinamento que tem apresentado bons resultados na pecuária de leite, o Compost Barn. O Mundo Cooperativo volta já. Unidos por um objetivo, juntos pelo cooperativismo. Sistema OCB Espírito Santo. Pecuária leiteira moderna e inovadora é o que promete o sistema Compost Barn. Ele surgiu lá nos Estados Unidos e vem trazendo resultados importantes para os produtores, inclusive os cooperados. Região de Itapemirim, estamos em Rio Muquipedra e é aqui na Fazenda Agropecuária A2D, a segunda maior produtora de leite do estado, que o Compost Barn está sendo empregado. Antes o sistema era o tradicional, a pasto. No verão eu tenho comida em abundância e em qualidade, né? Aquele capim verdinho lá, bonito. Mas o que que acontece? Eu tenho chuva, eu tenho lama, eu tenho deslocamento desses animais da área de pasto para a área de ordenha. Nesse deslocamento elas gastam energia, a cama, como são animais pesados. E na época da seca a gente tem o desafio da comida, porque o pasto seca, é natural, então eu tenho uma quantidade menor e uma qualidade menor. E eu não consigo fugir do tratamento na cocheira. Mesmo eu tendo pasto na época da seca, a gente precisa dar uma suplementação a pasto. E foi aí que, depois de pesquisas,
foi empregado o novo sistema, em que o gado tem todo o conforto e o gasto de energia animal é bem menor. O animal, ele está no ambiente, ele não vai sair daqui. Se você observar, aqui é muito pertinho, ela já sai de onde ela está comendo e vai para o ordem, ou seja, ela já não gasta a quantidade de energia que ela gastaria para andar 200, 300 metros do pasto até a ordem, ou às vezes mais, dependendo da fazenda, como era o caso aqui antes. São 257 vacas de leite que ficam confinadas nesse imenso galpão e recebem todo o conforto. O piso é forrado com serragem e se torna mais macio e confortável. O clima é mais ameno com a instalação de ventiladores gigantes. Itapemirim é muito quente, né? Está batendo quase 30 graus. Com essa estrutura de ventiladores, a gente consegue manter a temperatura de 4 até 6 graus abaixo da temperatura lá de fora. A alimentação é balanceada, 3 vezes ao dia. E esse sistema facilita o desafio do gado de leite, que é as vacas comerem a quantidade certa de nutrientes para que produzam o volume desejado. A gente faz uma silagem de milho, junto dessa silagem de milho a gente mistura um concentrado, que é a base de milho, soja, minerais, DDG, enfim. Aqui ela come uma dieta completa. Lá ela ainda teria que buscar parte disso sozinha no pasto. A gente oferece, mas não sabe a quantidade exata que ela vai comer. O resultado é um leite também de melhor qualidade. É, exatamente. Aumenta em produção e a gente consegue controlar, por exemplo, o nível de gordura e proteína do leite através da dieta. E aí que entra a mão de obra especializada, o mais importante nesse tipo de sistema. No início, por causa do percentual de proteína, por exemplo, e um tamponamento mal feito, eles tinham uma média em torno de 6.200 a 6.300. Com uma alteração da dieta, alteração da ração utilizada, em torno de 2 dias depois da mudança, a média geral do galpão aumentou em quase 1.000 litros. 1.000 litros, Samuel, R$ 2,00 por litro, são R$ 2.000 por dia. Por mês, é muita grana. Então é um erro simples. Você vê, será que a assistência é cara? Né? Em corrigir em R$ 2.000 por dia. Então, eu acho que o impacto é muito grande de ter uma boa assistência técnica na fazenda. Para que tudo funcione bem, os funcionários da fazenda também tiveram que se adequar à ciência e tecnologia. Facilita, porque ele tem mais ferramenta, os animais estão aqui, então acesso ao trato. Ele já não tem mais lama, ele não tem mais atoleiro, é tudo calçado. Então, melhora a qualidade de vida dos animais e melhora também a qualidade de trabalho das pessoas que estão aqui, mas que necessitam de treinamento. Desde que o Compost Barn foi instalado aqui na propriedade, a média do gado leiteiro por aqui subiu em cerca de 10%. Essa técnica surgiu nos Estados Unidos na década de 80, numa busca pelo um conforto maior para os animais e também por causa da destinação dos dejetos. No Compost Barn, os dejetos são tratados como uma compostagem. A cama, à base de serragem, tem cerca de 50 centímetros e é revolvida 2 vezes ao dia e podem chegar a uma temperatura de até 60 graus no início do processo. A cama acaba sendo um organismo vivo. Os ventiladores controlam a temperatura e as bactérias das fezes se alimentam da serragem, que se tornam um poderoso adubo orgânico para utilizar na plantação. Aqui, nada se perde. É um processo orgânico e depois de 3 meses esse processo se estabiliza. Essa cama ela não precisa ser trocada imediatamente, mantendo a temperatura e mantendo a umidade dela ok, mantendo a cama seca, ela pode ficar até 2 anos aqui dentro do galpão. O Compost Barn veio para mostrar que a evolução para uma melhor e maior produção através da tecnologia e ciência funciona. Para isso, os produtores precisam estar sempre atentos. Você, produtor, se você quer crescer, quer se desenvolver, valorize a assistência técnica e contrate alguém que vá ajudar você no seu negócio. Eu acho que a zootecnia é isso, a gente faz a ponte da ciência com a fazenda para que no final a gente tenha um produto, eu quero produzir o que eu quero comer. É o que meu filho vai comer, o que meu sobrinho vai comer. Então a gente faz parte desse processo, produzir alimento é uma profissão muito linda. E o resultado vem. E o resultado vem.
E a gente continua falando de Compost Barn aqui no estúdio. Eu cooptei do Negócios da Terra a Renata Heller, que é comentarista, que você viu aí no programa, zootecnista, para continuar essa conversa aqui no estúdio com a gente. Renata, bem-vinda ao Mundo Cooperativo. Obrigada, Bruno. Renata, fala pra gente, o Compost Barn é isso tudo mesmo que a gente está vendo? Essa revolução na pecuária? Então, ele é um sistema que começou lá na década de 80. E o maior desafio era impactar menos o ambiente em relação aos dejetos comparado com os outros tipos de confinamento. E como os outros confinamentos utilizados nos Estados Unidos tinha e tem ainda piso de cimento, o desgaste do casco dos animais era maior, o desconforto para os animais era maior, mesmo tendo lá uma cama. Então eram dois desafios principais, a questão de dejeto e a questão de conforto, né, de ter um ambiente melhor para esses animais. É o chamado bem-estar animal. Isso, desde lá de trás já existia uma preocupação grande com isso, porque assim, tem um ditado popular entre os zootecnistas que diz o seguinte: quando você dá para a vaca o que você quer, do jeito que você quer, ela dá o leite que ela quer para você. Mas quando você dá para ela o que ela quer, do jeito que ela quer, aí sim ela dá o leite que você quer. Então, assim, bem-estar para a vaca leiteira, ele é super importante. E esse bem-estar proporciona uma melhor produtividade? Melhor produtividade, porque diminui o estresse dos animais. Se eu tenho menos problema de casco, ela não sente dor, ela está ali bem. Ela descansa mais, ela não gasta energia para se defender de alguma bactéria que está ali no ambiente. Então, o índice de mastite é menor. Então, a gente consegue controlar. Por ela estar num ambiente melhor e mais confortável para ela, a gente consegue proporcionar um crescimento de imunidade também. Então, isso é revertido em maior produção e de um leite de melhor qualidade também. E o investimento vale a pena, Renata? Porque a gente viu ali na reportagem que existe o galpão, existe a cama, existe os coxos, mas há uma preocupação muito grande com a limpeza, sim, tanto dos coxos quanto do coxo de água, isso, dos animais e também a limpeza desses dejetos. Todo esse investimento vale a pena? Então, o que acontece? Dentro do Compost Barn, a cama, que é onde tem a concentração de dejetos, ela acaba sendo também negócio? Um negócio, uma fonte de renda, porque ela se transforma, depois do processo da compostagem, num adubo extremamente rico que pode ser usado para outras culturas. Ou na produção de milho para produção de silagem, para voltar para esses animais, ou em horticultura, café, enfim. Essa cama? Essa cama é uma base de pó de serra, né, que é resto de serraria. E algumas outras fontes também podem ser usadas, mas qual que é o objetivo, né? Quando esse pó de serra se une com fezes, nutriente que tem ali, umidade, essas bactérias começam a decompor esse pó de serra, é como se fosse uma cultura bacteriana. E aí transforma esses nutrientes, por isso que a gente chama de compostagem. Esse é o processo da compostagem. Só que isso eleva a temperatura, ela chega até a 65 graus. É então, mesmo? Tem que ter um manejo específico da cama para não deixar também, né? Eu tenho que controlar a umidade, então eu preciso revolver essa cama. Não posso deixar essa temperatura subir muito, senão eu já começo a atrapalhar os animais, porque já fica quente demais. Então, é um ambiente vivo. E né? Quanto dentro tempo? Do composto. E quanto tempo essa cama pode ficar ali? Ela precisa ser trocada? Então, a gente colocou lá 30 centímetros de pó de serra hoje. Vamos colocar assim, a gente está iniciando o galpão hoje, entraram os animais hoje. Então, ela tem uma reposição mensal, porque são animais pesados ali pisando, já começou a revolver, ela vai descer um pouquinho o nível, a gente vai repondo isso durante o mês. Então, tem o controle de altura, né, o quanto vai repor ali por mês. Mas o processo de compostagem, ele cessa em torno de 60 dias. O que pode ser feito para ter um segmento, né, dessa bactéria, eu não posso deixar essa cama esfriar, eu tenho que ter sempre essa,
essa população de bactéria ativa e promovendo esse aumento de temperatura. Senão a cama começa a ficar muito úmida e aí a gente começa a ter problema dentro do compost. Mas até um ano é possível você manter o processo bem controlado dentro do ambiente. Aí você imagina, se uma vaca deixa lá 70 quilos de dejeto por dia e nutriente, depois de um ano, quanto nutriente não tem naquele adubo para ser utilizado para a agricultura? E é por isso que você falou que é um negócio à parte, a cama, exatamente, né? Exatamente. E essa água e essa alimentação é à vontade para os animais ou não? Tem horários específicos? Então, a vaca, ela gosta muito de rotina e essa rotina é importante para ela. Porque na vida dela, ela tem, durante o dia, o período de ócio, o período que ela vai comer, o período que ela quer deitar. E essas horas, elas são computadas, tanto que o nosso grande desafio é fazer a vaca comer a quantidade de comida que precisa para aquela produção leiteira, né? Então, a gente divide esse trato, aí depende muito da fazenda, mas em média são 3 tratos por dia, de acordo com a saída da ordenha, para manter o animal em pé naquele período. Então, assim, o compost, ele traz essa parte de ambiência, o animal deita em qualquer lugar dentro do galpão, vai ser macio, seco e confortável para a vaca. Então, dentro desse galpão você vai ver, talvez, um dos melhores exemplos de vaca se sentindo bem à vontade, deitada, relaxada. Na gíria relaxada. Atual, plena. Exatamente, o que você não vai encontrar nos outros galpões e nem a pasto, porque a pasto ela vai estar andando, comendo, ela gasta mais energia. Então, a grande vantagem é, a comida já está ali posta para ela, é um ambiente super confortável, ela gasta menos energia para andar, ela tem a comida totalmente balanceada, o que ela não encontra no pasto, por exemplo. Mesmo se ela vai lá, colhe o capim e eu coloco uma ração para ela comer, isso acontece em tempos diferentes. Dentro do compost barn, ela está comendo a dieta total com todos os nutrientes já calculados que a gente disponibilizou para ela aí. Então, cada bocado é uma dieta completa. Por isso que potencializa muito a produção dentro de uma estrutura como essa. Renata, nós temos aqui no Espírito Santo grandes cooperativas de leite, tanto no norte quanto no sul, na região serrana. E aí eu queria te perguntar, esse sistema de confinamento, compost barn, se aplica também ao produtor cooperado a uma dessas cooperativas? Se ele quer aumentar a produtividade, quer dar esse conforto e bem-estar para os animais, ele pode instalar o compost barn dentro da propriedade e enviar esse leite para a cooperativa? Se aplica porque não tem um tamanho específico para isso valer a pena. Pequenos produtores podem trabalhar com compost barn. Hoje, é lógico que a gente tem uma variação em relação ao custo por vaca instalada, vamos colocar assim, mas independente, tem uma variação em relação a materiais, frete, região. Mas em média, em torno de R$ 3.500 por vaca para você ter a estrutura, essa vaca instalada. Mas depois você vai diluindo esse custo, né? Com, enfim, se eu pego uma vaca e o período de lactação dela, na primeira lactação dentro do galpão, ela já paga a estrutura e já deixa uma rentabilidade. Vale a pena. Então, assim, vale a pena. E você controla melhor o ambiente, né, Bruno? Porque, assim, por mais que a gente goste de ver o animal pastando aquele pasto verdinho, para o produtor o verão é um problema, porque apesar do pasto estar verde, tem muita lama, atoleiro e problema de casco e fazer esse animal andar. E aí eu tenho um limitante em relação à ambiência que diminui a minha produtividade e, consequentemente, a rentabilidade da fazenda. Quando eu estou na época da seca, eu não tenho a lama, mas a minha comida piora, o meu capim seca e aí exige outras coisas dentro da fazenda que também aumentam o meu custo. Se eu vou para dentro do galpão, eu controlo todo esse ambiente, né? Então, é lógico que exige um pouco mais da mão de obra, mas fica melhor para a vaca e o ambiente de trabalho também para quem está ali prestando serviço melhora bastante. Renata Heller, zootecnista, comentarista da Record News, do programa Negócios da Terra. A gente trouxe a Renata hoje para o Mundo Cooperativo. Muito obrigado pela sua vinda aqui no programa e espero que você volte mais vezes. Bruno, eu que agradeço. Agradeço a todos que estão acompanhando aí pela oportunidade. E sigo à disposição sempre que vocês precisarem. Obrigada pelo convite. Será sempre bem-vinda. O Mundo Cooperativo de hoje fica por aqui. Para rever o nosso programa, você já sabe, é só acessar o portal Sem Notícias. Muito obrigado pela sua companhia e até o nosso próximo encontro. Tchau!
Unidos por um objetivo. Juntos pelo cooperativismo. Sistema OCB Espírito Santo.